Um dos fatores que mais interfere na questão do amor é justamente a questão do não aceita, da não aceitação do outro. Quando a outra pessoa está fazendo a sua caminhada, todos nós temos o nosso tempo, o nosso agora. E esse agora é resultado de outras existências, dos registros que nós temos nos chakras, nos registros dos neurônios, das sinapses, das imagens holográficas e principalmente os registros que estão ancorados na nossa meta. E são esses registros é que nós estamos vivenciando agora, o momento presente. Eles são o passado e eles podem ser o futuro também. E tudo depende de cada um de nós. Então, esses dias eu estava lendo uma história que era um grupo de pessoas que estava indo para a praia. E desse grupo de pessoas, que era um grupo grande de pessoas, vamos pegar aí 11 pessoas, ao chegar na praia, muito cansados, todos deitados, dormindo. E num determinado momento, né, de manhã cedo, algumas pessoas acordaram. Essas pessoas acordaram e foram fazer as suas atividades enquanto os outros estavam dormindo. Foram para a praia, foram cozinhar, tomar café, passear, enfim, dar uma volta na aldeia. E os outros continuaram dormindo. Então, a questão principal é: por que nós deveríamos ou devemos acordar aqueles que estão dormindo? Se eles estão dormindo, é porque eles querem dormir. E eu vou traçar uma linha de uma analogia com relação à borboleta, com relação ao casulo. E aquela larva que passou por aquele momento que era um casulo, que é a crisálida, para depois se transformar numa borboleta. Então não tem como nós apressarmos o desenvolvimento das outras pessoas, porque cada um de nós está numa etapa do seu desenvolvimento, numa etapa do seu crescimento espiritual. E não vai ser uma pessoa do lado de fora da sua casca que vai contribuir de forma contundente, a não ser, lógico, que a pessoa esteja procurando isso, ou seja, forçar essa pessoa a fazer uma coisa que ela não está pronta, que ela não aceita, que ela não entende. Então, isso seria uma coisa penosa, tanto para aquele que está fazendo, porque vai ser pesado, porque outra pessoa não vai aceitar aquilo, tanto quanto aquela pessoa que nós achamos, ou se tem a prepotência de achar que podemos mudar as suas atitudes, pensamentos e sentimentos. Ninguém muda porque o outro quer que ele mude. Cada um muda a seu tempo. E eu quero deixar esse vídeo aqui bem claro isso, porque existe uma tendência no ser humano de querer moldar o outro e fazer do outro sua imagem e semelhança. E isso nós vemos em todos os tipos de relacionamentos. Tanto de pais com filhos, de filhos com os pais, dos namorados, das pessoas em geral. Achamos que nós podemos, que temos esse poder, ou que podemos dizer o que é bom e o que não é bom para o outro. Como nós podemos saber? Como nós podemos ter certeza de que aquilo que nós estamos vivenciando é o melhor? Não estou dizendo que não seja, pode ser que seja, digamos que você seja uma pessoa muito espiritualizada e esteja iluminada, e você esteja vendo que o outro está pisando em brasas e se queimando. Porque é possível pisar em brasas e não se queimar. Mas isso é uma outra etapa. Então, o convite é: deixe que cada um faça a sua evolução, que cada um tenha as suas experiências. Não se meta onde você não foi chamado. Deixe as pessoas, cada um a seu tempo, fazer a sua evolução, fazer o seu crescimento. Porque esse crescimento e essa evolução é que vão dar as bases para que essa pessoa possa continuar subindo. Porque se ela não quiser, se ela rechaçar qualquer ajuda, ou seja, ela não está interessada nisso, querer
passar por cima do livre-arbítrio dessa pessoa, poderíamos dizer, numa palavra muito forte, é um estupro cultural. Então deixe que a pessoa faça a sua caminhada. A não ser, é lógico, que ela venha conversar com você, mas preste muito bem atenção no que ela está perguntando, o que ela está inquirindo, quais são as suas dúvidas, quais são os seus senões e os sims. Porque na maior parte das vezes a pessoa, quando vem nos perguntar, ela não quer saber a nossa opinião. Ela quer saber tão simplesmente que nós concordemos com ela. Então, a escolha é sua. Eu desejo para todos um ótimo final de semana. Se inscreva no canal, deixe seu like, deixe seu questionamento, como quiser.